Se você já viu um anime ou foi a um restaurante japonês, já deve ter notado. Eles tomam sopa fazendo barulho. Mas será que isso não é falta de educação? Na verdade, é o contrário. No Japão, fazer barulho ao tomar sopa ou macarrão não é rude. É um sinal de que você está aproveitando a comida. E tem mais um motivo. O slurp ajuda a resfriar o macarrão quente enquanto você come, sem precisar esperar ele esfriar. Prático, né? Mas quem não está acostumado pode achar estranho. Muitos turistas tentam comer sem barulho e acabam sofrendo com o calor do lamen. Então, se um dia você for ao Japão e comer um bom lamen, não precisa ter vergonha de fazer barulho. Na verdade, isso pode até deixar o chefe feliz. Comenta aqui embaixo. Você comeria fazendo barulho?